Pipoca, sai daí! Pipoca, sai da rede! Sai daí! Sai daí, pipoca! E acho melhor tu não tirar a pipoca daqui, não, quer? Para, pipoca! Hoje pipoca tá em cima da rede por causa pipoca, que... Pipoca! Eu não posso pipoca. Falar, não. Pipoca, não acredito. Tá cantando na rede, né, pipoca?